Meu Deus, meu Pai, se ainda me ouves, se a minha voz ainda consegue atravessar a barreira de chumbo que parece ter se instalado entre o céu e a minha vida, escuta-me. Eu venho a ti não mais com a fé vibrante de quem espera um milagre, mas com a poeira da estrada nos pés e o gosto amargo da derrota na boca. Venho a ti do campo de batalha, não como um soldado vitorioso, mas como aquele que foi deixado para trás, ferido, exausto e sem entender por que lutou tanto. Senhor, eu tentei. Tu sabes que eu tentei. Tu contaste cada gota de suor que escorreu da minha testa. Tu viste cada noite em que o sono não veio, enquanto eu planejava, recalculava rotas, buscava saídas e desenhava mapas para fugir deste deserto. Eu bati em portas que pareciam certas e elas não se abriram. Eu investi o meu tempo, a minha energia, os meus recursos mais preciosos em projetos que tinham a tua aparente bênção, e eu os vi murchar e morrer como uma planta sem água. Eu orei, jejuei, clamei por direção e segui os sinais que eu acreditava piamente ter recebido de ti, apenas para encontrar um muro ainda mais alto, um abismo ainda mais profundo. O que acontece, Senhor? O que há de errado comigo? A minha oração não tem força suficiente. A minha fé é tão pequena que não consegue mover nem um grão de areia? Eu olho ao meu redor e vejo pessoas que parecem caminhar sem esforço. Vejo portas se abrindo para quem mal bate nelas. Vejo colheitas abundantes em campos que não foram tão arados quanto o meu. E a pergunta que queima a minha alma é: por quê? Não é inveja, Pai. É uma dor profunda, uma sensação de injustiça cósmica que me corrói por dentro. Parece que estou a jogar um jogo com regras que só se aplicam a mim, um jogo onde, não importa o quão bem eu jogue, eu estou destinado a perder. Sinto-me como um filho esquecido, a quem o pai prometeu uma herança, mas que assiste de longe ao banquete dos outros. As tuas promessas, que um dia foram o meu sustento, hoje soam como um eco distante e irônico nos corredores vazios da minha esperança. Cada "eu estou contigo" que leio na tua palavra parece uma acusação, porque eu olho para a minha realidade e não te vejo em lugar nenhum. O cansaço que sinto hoje é diferente de todos os outros. Não é o cansaço físico de quem trabalhou duro e agora repousa. É a exaustão da alma de quem deu tudo de si e não recebeu nada em troca. É o esgotamento de remar contra uma maré invisível e implacável. Cada passo em frente me custa a energia de 10. E quando olho para trás, parece que fui arrastado 20 passos para trás. As pessoas me dizem para ter paciência, para confiar no processo, para esperar o tempo de Deus. Mas como posso ter paciência quando as minhas forças estão no fim? Como posso confiar num processo que só me trouxe dor e frustração? E como posso esperar pelo teu tempo quando sinto que o meu tempo está a esgotar-se? A esperança tornou-se um artigo de luxo que eu já não posso pagar. A fé, que antes era a minha armadura, agora tem rachaduras por toda a parte, e eu sinto o vento frio do desespero a soprar diretamente na minha pele. Eu me sinto como se estivesse sob uma maldição, Senhor. Uma nuvem escura que me segue onde quer que eu vá, e que descarrega a sua tempestade exatamente sobre a semente que eu acabei de plantar. Tudo o que eu toco parece quebrar. Cada relação que tento construir desmorona. Cada oportunidade que persigo desaparece no último segundo. É uma sequência de derrotas tão consistente que já não pode ser coincidência ou azar. Parece um decreto. Parece uma sentença. E eu não sei qual foi o meu crime. Eu vasculho a minha vida, os meus pensamentos, as minhas ações, procurando o erro, o pecado oculto, a falha que justifique este abandono. E se eu errei, Pai, por favor, mostra-me. Mostra-me onde eu me desviei, onde a minha soberba me cegou, onde a minha ambição te ofendeu. Eu estou disposto a me arrepender, a mudar, a fazer o que for preciso. Mas este silêncio, esta ausência de respostas, é uma tortura. É como gritar num poço
e só ouvir o som da minha própria voz desesperada. Por favor, Senhor, quebra este silêncio. Diz alguma coisa. Mesmo que seja uma palavra dura, uma correção, um não. Qualquer coisa é melhor do que este vazio, do que esta sensação de que estou a lutar sozinho numa guerra que já está perdida. Mostra-me que ainda estás aí. Dá-me um sinal, por menor que seja, de que o meu esforço não é em vão, de que a minha dor tem um propósito, de que não me esqueceste para sempre. E o que me responde é o silêncio, Senhor. Um silêncio denso, pesado, que parece confirmar todas as minhas piores suspeitas. Que estou só, que as minhas palavras se perdem no infinito, que a tua atenção está em outro lugar. E este silêncio, Pai, gera em mim algo que me assusta mais do que a tristeza. A raiva. Uma raiva santa, talvez. Uma raiva que nasce de um amor ferido. A raiva de quem se sente traído por aquele em quem depositou toda a sua confiança. Perdoa-me pela honestidade, mas hoje eu não consigo vir a ti com palavras mansas e reverentes. A reverência foi esmagada pela realidade. A mansidão foi afogada pelas minhas próprias lágrimas de frustração. Hoje eu venho a ti como Jacó, que se agarrou ao anjo e disse: não te deixarei ir se não me abençoares. Mas a minha bênção hoje não é a prosperidade, não é a porta aberta, não é a vitória. A minha bênção é uma resposta, uma explicação. Eu preciso entender. Eu não vim te pedir paciência, porque a minha se esgotou juntamente com as minhas economias e a minha saúde mental. Eu não vim te pedir força, porque usei até a última grama da que eu tinha e ela se provou inútil. Eu vim te pedir contas, Pai, não como um credor arrogante, mas como um filho confuso que recebeu um mapa que o levou a um precipício. Tu me disseste para pedir e eu pedi. Disseste para buscar e eu busquei. Disseste para bater e as minhas mãos estão em carne viva, de tanto bater em portas de bronze. O que mais queres de mim? Que sacrifício ainda não fiz? Que área da minha vida não te entreguei? Eu abri mão dos meus próprios desejos para seguir os teus, e os teus caminhos me levaram à ruína. Eu defendi o teu nome, a tua honra, a tua bondade. E a minha vida hoje é um contra-testemunho de tudo o que eu preguei. Como posso falar da tua fidelidade quando me sinto abandonado? Como posso testemunhar do teu poder quando a minha existência é um monumento à fraqueza e ao fracasso? A fé, Senhor, é uma coisa engraçada. Quando o sol brilha, ela é fácil, bonita, um acessório que adorna a alma. Mas na tempestade, na noite escura, na derrota contínua, o que é a fé? É teimosia? É negação da realidade? É uma loucura autoimposta para não sucumbir ao desespero total? Eu olho para a minha fé hoje e ela me parece um navio esfarrapado, com o mastro quebrado e as velas rasgadas, açoitado por ondas de evidências contrárias. E eu estou aqui no convés, tentando remendar os buracos com as memórias de dias melhores, com as promessas que um dia fizeram sentido. Mas a água não para de entrar. A tentação de simplesmente me atirar ao mar, de desistir desta luta inglória, é esmagadora. A tentação de declarar que tu não existes, ou que existes, mas não te importas, é um sussurro doce e sedutor no meio do caos. Porque se tu não te importas, então a minha dor não é uma injustiça, é apenas o acaso. E de alguma forma, o acaso parece menos cruel do que um amor que me assiste a afogar e não estende a mão. Eu vejo a minha própria alma a endurecer, Pai, e isso me apavora. Onde antes havia compaixão, agora cresce o cinismo. Onde havia esperança, agora se instala uma amargura fria. Eu estou a tornar-me numa pessoa que eu não reconheço, uma pessoa que eu não gosto, e esta talvez seja a maior de todas as minhas perdas. Perder os sonhos, o dinheiro, as oportunidades, dói. Mas perder a mim mesmo, perder a essência de quem eu era em ti, é o inferno na terra. Estou a perder a capacidade de me alegrar pela vitória dos outros. Estou a perder a capacidade de confiar. E o pior de tudo, estou a perder a capacidade de te amar. O meu amor
está a ser sufocado pela decepção. E eu te peço, no meio da minha raiva e da minha dor, não permitas que isso aconteça. Podes tirar-me tudo, Senhor. Podes deixar que todas as portas se fechem. Podes permitir que todos os meus projetos falhem. Mas não me deixes desistir de ti. Não me deixes chegar à conclusão de que o meu amor por ti foi em vão. Por isso, eu mudo a minha oração. Eu paro de pedir que mudes as minhas circunstâncias. Eu paro de implorar pela chave da porta certa. A minha nova oração, a única que me resta, é esta: ajuda-me a suportar. Se esta é a minha cruz, se este é o meu cálice, então dá-me a graça de não o amaldiçoar. Se o teu plano para mim, nesta estação, é o quebrantamento, então senta-te comigo no chão, no meio dos meus cacos. Ensina-me a sobreviver no silêncio. Mostra-me como encontrar-te na ausência, como ver a tua face na escuridão, como sentir o teu abraço no meio da tempestade. Eu não peço mais para entender. O meu anseio por respostas deu lugar a um anseio mais profundo, o anseio pela tua presença. Porque se tu estiveres comigo, mesmo no fundo do poço, então o poço não será o meu fim. Se a tua mão segurar a minha, mesmo enquanto sou arrastado pela correnteza, então eu não me afogarei. Salva-me, Senhor, não da falha, não da dor, não da injustiça. Salva-me da amargura, salva-me da incredulidade, salva a minha alma de si mesma e segura-me com força, porque eu sinto que estou a soltar. E na minha exaustão, no momento em que sinto os meus dedos a escorregar, eu sinto algo a segurar-me. Não é uma força que me puxa para fora do abismo. É uma presença que desce ao abismo comigo. Não é uma voz que me dá todas as respostas. É um toque firme que me impede de cair no vazio final da descrença. Tu me seguras, Senhor, e o teu aperto não é de repreensão, mas de um amor teimoso, um amor que se recusa a me deixar ir, mesmo quando eu mesmo já desisti. E nesta segurança frágil, neste paradoxo de ser segurado no meio da queda, a minha raiva se dissolve e dá lugar a um choro diferente. Não é mais o choro da frustração, mas o choro do quebrantamento. O choro de quem finalmente percebe que a sua força não era nada e que a sua única esperança sempre esteve em ser fraco o suficiente para ser carregado. E aqui, no fundo do poço, eu começo a te enxergar de uma forma que nunca consegui ver do topo das minhas montanhas de autoconfiança. Talvez, Senhor, e esta é a suspeita mais dolorosa e libertadora de todas, talvez as portas em que eu bati com tanta fúria não fossem as tuas portas para mim. Talvez os planos que eu defendi com tanto afinco fossem apenas os meus próprios planos vestidos com uma roupagem de espiritualidade. Talvez eu estivesse a tentar construir a minha própria Torre de Babel com os meus próprios tijolos e a pedir que tu a abençoasses quando o teu desejo era que eu vivesse numa tenda, dependente do teu maná diário. Que pensamento humilhante, Pai. Reconhecer que a minha grande luta, a minha nobre batalha, talvez tenha sido uma longa e teimosa resistência à tua verdadeira vontade. Eu queria um reino, e tu querias me dar um deserto para que eu aprendesse a depender de ti. Eu queria respostas, e tu querias me ensinar a viver com o mistério. Eu queria sucesso aos olhos do mundo, e tu querias me dar um tesouro que o mundo não pode ver nem roubar. Então, hoje, eu mudo a minha oração mais uma vez. Eu te peço, Senhor, que me dês novos olhos. Arranca de mim esta visão mundana de sucesso e fracasso. Quebra em mim a régua com que me meço e com que me condeno. Ensina-me que o sucesso, aos teus olhos, talvez não seja a colheita farta, mas a fidelidade de quem semeia em terra seca, sem nenhuma garantia de que verá um broto. Ensina-me que a vitória talvez não seja cruzar a linha de chegada, mas simplesmente não desistir da corrida, mesmo sendo o último, mesmo estando ferido. Redefine o meu coração, que a minha alegria não venha mais dos resultados, mas da obediência. Que
Que a minha paz não dependa mais das circunstâncias favoráveis, mas da certeza da tua companhia nas desfavoráveis. Transforma o meu desejo. Que o meu maior anseio não seja mais ver as portas se abrindo diante de mim, mas ver o teu rosto olhando para mim no meio do corredor fechado. Eu li na tua palavra que tu és o agricultor e nós somos os ramos. E que todo ramo que dá fruto, tu o podas para que dê mais fruto ainda. Senhor, se o que estou a viver é a tua poda, então a tua tesoura é afiada e o teu corte é profundo. Dói. Dói a ponto de eu pensar que não vou sobreviver, que estou a ser cortado pela raiz. Mas se esta dor é o que precede um fruto que eu ainda não consigo ver, então me ajuda a suportar a lâmina. Se esta sensação de ser diminuído, de ser despojado, de ser humilhado, é o teu método para arrancar de mim as folhas secas da soberba e do orgulho, então continua o teu trabalho. Eu li também que tu és o oleiro e eu sou o barro, e o meu vaso se quebrou, Senhor. Ele não serve para nada, está em cacos. Mas eu te peço, não me lances fora. Pega os meus pedaços, amassa-me de novo com as tuas mãos firmes e amorosas. Coloca-me na roda mais uma vez e faz de mim um vaso novo. Um vaso para a tua honra, mesmo que seja um vaso menor, mais simples. Um vaso que não chame a atenção de ninguém, mas que possa conter uma gota da tua água viva. Não tenho mais vitórias para te oferecer, Pai. A minha prateleira de troféus está vazia. Não tenho testemunhos de superação para contar. Então recebe o que eu tenho. Recebe as minhas falhas como sacrifício. Recebe os meus planos fracassados como oferta queimada. Recebe a minha dor, a minha confusão, a minha fraqueza. Que este quebrantamento seja o meu louvor. Que este lamento honesto seja a minha adoração mais pura. Eu abro mão. Eu me rendo. Não aos meus problemas, não à derrota. Eu me rendo a ti. Eu entrego a ti o meu mapa rasgado, a minha bússola quebrada, o meu desejo de controlar o meu próprio destino. Eu confio que, mesmo que eu não entenda o caminho, tu conheces o destino. E que o teu destino para mim é melhor do que qualquer um que eu pudesse ter sonhado. Conduz-me então, mesmo que seja pelo vale da sombra da morte. Eu não temerei mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. E isso por hoje tem de bastar. E nesta entrega, nesta quietude que se segue à batalha, algo novo começa a acontecer. O silêncio que antes me acusava, agora me acalma. As portas fechadas que antes me pareciam uma rejeição pessoal, agora as vejo apenas como parte da paisagem, marcos no caminho que tu estás a traçar para mim e que eu ainda não compreendo. A exaustão não desapareceu, Senhor, mas a sua natureza mudou. Já não é a exaustão frenética de quem luta contra os deuses. É o repouso profundo de um filho que, depois de muita birra e teimosia, finalmente se aninha no colo do pai, aceitando que não sabe de nada, mas que está seguro. Eu parei de lutar, Pai. E na minha rendição, encontrei a minha paz. Não é a paz do mundo, que depende da ausência de problemas. É a tua paz, que floresce no meio deles. Uma flor teimosa que nasce entre as fendas do betão da minha vida destruída. E pela primeira vez em muito tempo, eu respiro, um fôlego fundo, sem o peso da minha própria expectativa a esmagar-me os pulmões. Eu te procurei nos lugares errados, Senhor. Eu te procurei nos resultados, nos milagres visíveis, nas portas abertas, nos testemunhos de sucesso. E quando não, te encontrei lá. Pensei que me tinhas abandonado, mas hoje, com os olhos lavados pela dor, eu vejo. Tu não estavas na porta aberta, tu estavas comigo, a segurar a minha mão, enquanto eu esmurrava a porta errada. Tu não estavas na resposta que eu exigia. Tu estavas no silêncio, a ensinar a minha alma a calar-se para poder ouvir a tua melodia mais subtil. Tu não estavas na vitória que eu ansiava. Tu estavas na minha perseverança,
na força misteriosa que me fazia levantar da cama mais uma manhã para enfrentar outra derrota. A tua presença não era um evento, era um processo. E eu, na minha cegueira e arrogância, estava tão focado no destino que não reconheci o meu companheiro de viagem. Perdoa a minha miopia espiritual e obrigado por não desistires de mim, por caminhares ao meu lado, mesmo quando eu te acusava de estares ausente. Esta jornada através do fracasso está a operar em mim uma transformação que nenhuma vitória jamais poderia ter alcançado. Está a queimar as minhas idolatrias. O meu ídolo do sucesso, o meu ídolo da autossuficiência, o meu ídolo da aprovação dos outros. Todos eles estão a ser reduzidos a cinzas neste fogo da aflição. E o que sobra? Sobras tu, apenas tu. O meu coração, antes dividido entre ti e as minhas ambições, está a ser forçado a encontrar em ti a sua única fonte, o seu único tudo. E neste processo, nasce em mim uma empatia que eu não conhecia. Quando vejo alguém a lutar, já não penso, ele precisa de ter mais fé. Penso, Deus, sê a força dele, porque eu sei como dói. A minha dor me conectou com a dor da humanidade. O meu fracasso me tornou mais humano, mais compassivo. Se este for um dos propósitos deste deserto, então ele já valeu a pena. Peço que um dia a minha história não seja sobre como eu venci, mas sobre como tu me sustentaste na derrota, e que isso possa ser um bálsamo para outro coração que esteja a sangrar. A minha esperança está a ser reconstruída, mas sobre um novo fundamento. A minha esperança antiga era frágil, dependia do clima, das circunstâncias. Era uma esperança em coisas, que o negócio desse certo, que a relação fosse restaurada, que a doença fosse curada. A minha nova esperança, que brota tímida dos escombros, está firmada não no que tu podes fazer, mas em quem tu és. A minha esperança é que tu és bom, mesmo quando a vida é má. A minha esperança é que tu és fiel, mesmo quando eu duvido. A minha esperança é que o teu amor por mim não se baseia no meu desempenho, mas na tua graça imutável. Esta esperança não pode ser abalada por mais uma porta fechada. Ela não pode ser destruída por mais um plano fracassado. Ela é uma âncora para a minha alma, segura e firme, lançada para além do véu das aparências, firmada diretamente no teu coração. E com esta esperança eu posso enfrentar o amanhã. Não sei o que ele trará. Talvez traga mais lutas, mais nãos, mais espera, mas sei que não o enfrentarei sozinho. E assim, Pai, eu concluo este meu longo e doloroso clamor. Comecei com um punho cerrado, exigindo respostas, e termino com as mãos abertas, em total entrega. Não tenho as respostas que queria, mas tenho a paz que precisava. O meu caminho continua incerto, mas o meu coração encontrou o seu norte em ti. Usa as minhas derrotas, usa a minha fraqueza, usa a minha história de fracassos para a tua glória. Que a tua vontade, e não a minha, seja feita na minha vida, a partir de hoje e para todo o sempre. E que em tudo eu aprenda a dizer: bendito seja o nome do Senhor. Amém. Amém.